Bu ne ya? I don't believe it. Não, essa é o máximo. Essa está o máximo. Vai mais, mas vai faltar na água, vai montar no seco. Dá uma comida, o pessoal não se faz. Mulher, esse tonquinho, meu Deus. Se ajudam bem sinceramente. E foi inteligente, viu? Se pecar, já. Não, tá, velho, que você tem grama no brilho. E essa pescadora? Pescadora tem medo, jogador. Onde eu tive a tirar minha calça, já se quer ali no secador.